Olá, meu nome é Jean Marcelo Silva, eu sou cardiologista pediátrico aqui da Clinimark. E hoje gostaria de falar sobre um sinal clínico bem comum, uma causa comum de procura ao cardiopediatra, que é o sopro cardíaco. O sopro cardíaco nada mais é do que um barulho que o sangue faz quando passa pelo coração. Muitas pessoas, por engano, acham que o sopro é a doença, mas não necessariamente. O sopro cardíaco pode representar uma doença, mas na maioria das vezes ele é uma alteração normal do coração que causa esse ruído. Então existe o sopro benigno ou inocente e o sopro patológico. Como eu disse, na maioria das crianças o sopro é benigno. É uma alteração estrutural fisiológica funcional do coração que pode levar a esse ruído, que é detectado pelo estetrocardiograma na ausculta, no exame físico. Mas infelizmente uma parte dessas crianças apresentam o sopro patológico, uma doença, uma malformação do coração que gera esse ruído que precisa de exames e de uma avaliação especializada para o seu diagnóstico. No caso do pediatra detectar a presença de um sopro cardíaco na criança, é muito importante então a avaliação especializada, que um cardiopediatra possa avaliar e ver a necessidade de exames ou não. Aqui na Clinimark, vocês podem contar com uma equipe especializada e com exames à disposição para detectar se o sopro é inocente ou patológico nas crianças.